Ouvinte, você que está me assistindo agora através do YouTube, aquele abraço para você, muito obrigado mesmo pela tua audiência. Aqui quem fala é Diego Silva, locutor da Rádio Maria Deme, que você já conhece na cidade de Mairi. Você sintoniza 104,9 e curte muito sucesso, muita música boa na minha comunicação. E para você que está aí curtindo em outras cidades, você em outros estados, e até mesmo pelo mundo afora, você pode estar escutando a nossa Rádio Maria Deme através aí do www.maidefm.com.br. Eu digo para você, todos os sábados, a partir das 17 horas, vamos curtir sucesso, eu e você, vamos que vamos! É mega sucesso o nome do programa, na minha comunicação, Diego Silva, tocando reggae e rock para você. O melhor do reggae e também o melhor do rock, você curtindo no nosso programa Mega Sucesso! E no domingo, você curtindo aí muita coisa boa, muita coisa bacana no programa Mega Sucesso também, mas só com programação variada. Você ligando, participando e fazendo oferta através do telefone 3632-2020. E para você que tem vivo, você pode estar ligando para o 99878-2020. É isso mesmo. Você pode estar acessando www.maidefm.com.br, escutando a nossa rádio e curtindo o locutor Diego Silva. Aquele abraço.